sentados, enquanto o sinal se mantiver aceso e sempre que estejam sentados. Chamamos novamente a vossa atenção para o facto de ser um voo não fumador, então não é permitido fumar. Ladies and gentlemen, we recommend that keep your safety belts fastened while the sign is on and whenever you are seated. Once again, we point out that this is a non-smoking flight, therefore smoking is not allowed. Lisboa, é favor conservarem os cintos de segurança apertados, fecharem as mesas e endireitarem as costas das cadeiras. Ladies and gentlemen, within a few moments of the landing at Lisbon, please make sure your safety belts are securely fastened and that your seat backs and tables are in the upright position. Thank you.
Senhores passageiros, bem-vindos a Lisboa. Pedimos que permaneçam sentados com os cintos de segurança apertados até que o sinal de apertar cintos esteja apagado. Lembramos ainda aos senhores passageiros que confirmam se levam convosco toda a bagagem de mão e outros objetos pessoais. Os telemóveis só poderão ser ligados no exterior do avião. Foi um prazer tê-los connosco. Comandante Flávio Pescaia e toda a sua tripulação. Despendem-se, esperando que podem voar com a SAT Internacional. Bom dia e obrigado. Ladies and gentlemen, welcome to Lisbon. Please remain seated with your safety belts fastened until the respective sign has been switched off. Please make sure you take all your personal belongings with you. The use of mobile phones is only permitted outside the aircraft. On behalf of Captain Flavio Biscay and his entire crew, we would like to say goodbye and hope to fly at SAT International in the near future. Thank you and goodbye. Bye. And goodbye. Do not walk outside this area.
Observações e dispensa apertados, fecharem as mesas e deitarem as costas das cadeiras. Obrigado. Ladies and gentlemen, for now on the shuttle landing in Agadir, please make sure that your safety belts are securely fastened and that your seat backs and tables are in the upright position. Thank you. Sejam bem-vindos a Agadir. Acabamos de aterrar no aeroporto Almacir.
Pedimos que permaneçam sentados com os cintos de segurança apertados até que o sinal de apertar cinto esteja apagado. Lembramos ainda aos senhores passageiros que confirmem se levam convosco toda a bagagem de mão e outros objetos pessoais. O uso de telemóveis só é permitido no exterior do avião. Foi um prazer tê-los connosco. O comandante Domingos Dias e toda a sua tripulação despedem-se, esperando que voltem a voar com a SATA Internacional. E a sua apoiadora. Bom dia, muito obrigada.